Não é rico, nobre, né, Jorge? Isso mesmo. Jorge, eu tô rouco. Ixi, você sempre... 3 minutos, só deixa o like. 3, 2, 1, acabou. Ônibus bonito, amarelo, hein, Rico? É mesmo. Vai pra onde é esse? Parecido, hein? É, parecido norte aí. Boa viagem a todos, amém! Boa viagem! Boa viagem! Boa viagem a todos! Jorge, o pessoal gosta de gritar, né? Você viu? Boa viagem! O busão veio dar um doio, você viu? Nossa! Não passa! Não passa! Também posso bem aí para, né, Jorge? Você na contramão também, Rico? Jorge, nós não vamos pegar barco hoje não, tá? É outra viagem. Tá bom. Parecido norte nós estamos. Tá indo mesmo. Jorge, o pai tá suscando, tá o peça. Ei! O dia, Jorge? É o primeiro? O padrão tá mandando. Ah! Não. Assim, O busão e tá esse bar. direito, Rico. Nossa senhora. Deve ser o motor e tá ruim. Muda essa câmera aí, não muda não? Agora sim, agora vai. Dizendo toque, hein? É mesmo. Quase bateu na árvore, galera. Eu só parei ali. Presta atenção nessa viagem aí. Aí eu sou um motorista muito devagar aqui, tá? Né, Jorge? O barco vai pegar o barco, vocês vão ver. Quê? Vai pegar a balsa daqui a pouco. É parecido. Ô, Jorge! Vai ser no bondinho. Senhor Jesus, galera. Eu não bati, Jorge. Quase bateu. Nossa. Meu Deus. Ó, o pássaro já tá vendo você coisando aí. Nossa, cuidado, cuidado. Não bateu, passei o ladinho. Você vai reclamar na empresa. O pessoal, olha, Jorge, o carro virou ali. Essa viagem é a mais engraçada da minha vida até agora. Ô, Jorge, escolha me ajudar. O patrão pôs um monte de come. Não, Jorge, olha os brinquedos. Ixi. Fecha lá, gente. Aqui? Fechar. Vai na câmera aí dentro. Eu não espero esse mesmo no carro, não. Deixa eu parecido, eu cheguei sem para-choque, sem lateral. Olha aí. Eu quase bati. Eu vi. Jorge, não vai falar os vídeos, vai ter?
Botar os vídeos, vai. Sim, galera, tá tudo pronto. Já tem um teclado do Papa Pig. Já tem uma guitarra. O microfone. Vai fazer a... Vamos fazer o show de música Pig. Deixa esse pessoal passar aqui, né? Deixa eles passar. Olha, filha. Ai, eu tá vendo. Ei, deixa eles passar primeiro, fazer o quê? Tá bom. Pode ir. Vai chegar a parte do ano que vem. Posso ir, gente? Ei, olha aí. Ô, gente. Olha a filha. Nossa. Espelho gancho. Espera um pouco, espera um pouco. Deixa passar todo mundo. Vai agora, vai agora. Aí, vai lá, volta assim. Isso. Ai, minha mãe, o motorista deixou o doidão passar. Olha, Henrico. Era muito engraçado. Vou trocar esse motorista. Nada mais hoje. Jorge, a busão tá ruim. Esse volante aqui, ó. Você não tá acostumado com o ônibus japonês. É mesmo. Só o que Devagar, né, Henrico? Assim, ó. Sim, é contramão, é contramão. Ele tá precisando estar no Brasil. Devagar. Eu vou na frente. Sai daí, vai travar tudo novo. Olha só. Sim. Meu Deus! Vai tirar com o carro dele. Tá sendo muito engraçado. O pessoal deve estar reclamando. Ih, já reclamaram, né? Olha lá, ô moço, dirige mais devagar, ô! Ô moço, dirige rápido! O meu filho gosta! Vou correr, vou correr! Se prepara! Então, galera, vamos vai ter a escolinha, vilões. Vai ter também. Eita, cuidado, Henrico! Tá bom. Nossa, pisa no freio. Galerinha, vai ter que parar no próximo posto aí que vão ter que pegar outro ônibus. Esse aqui já é. Por quê? Poxa, por quê? Não tem mais posto! Nem roda vai ter daqui a pouco. Olha aí. Nossa, vai do outro lado, direito, Henrico. O Henrico dirigiu tão bem a carreta, agora tá aí, ó. Quem assistiu o vídeo anterior da carreta aí, ó. Tá aí no canal ainda, Jorge? Então, Nossa, Jorge, o caminhão tá andando devagar agora, deve ter queimado o motor. é da mesma empresa aí, ó. Jorge, deve ter queimado o motor. Ixi. Tá com o patrão. Nossa, souber disso. Jorge, eu chamo o guincho. Nossa, souber disso. E gente tá aqui, Jorge. Ele tá passando o carro dele aqui ao meu lado. Atrás. E o meu busão. Vai ficar. Ô, Jorge, tá vendo o pontinho branco? Chegamos à cidade! Ufa, ainda bem, né, Jorge? Encosta um pouquinho, ainda vou pôr música. Olha lá embaixo, ó. Ainda não? Onde, música? Nossa. E o senhor Pança sabe? Ele tá no menino. Não dá, ô Jorge. Não dá, Jorge. Precisa baixar a música.
Ai, céu, vai, Jorge. Não deu. Jorge, você só fez eu travar esse trânsito. Vai dar. Vou reto. Ainda bem que você tá chegando já, pelo amor de Deus, hein? Aqui pode correr mais, Jorge. Olha os outros carros passando. Ô, Jorge, é carreta. O senhor João tá trazendo. Eita, Jorge, agora vai pegar outra Univil, meu pedaço. Tá vendo, Jorge? Nós vamos pegar a balsa. Esse caminho aqui é uma balsa. Eu vou dar risada. Por quê? Eu vou pegar. Agora também não, mão, vai, ó. Só vai agora. É, o outro lado só vem. Devagar, hein? Tá pesado, hein? Acha. Carroça. Caminhão do papatinho aí. Tchau, papatinho. Jorge, o pessoal tá tudo lá de lá. Eles estão achando é com mão. Jorge, eu tô correndo muito rápido. Jorge, vai pegar uma balsa, eu acho. Nossa, Jorge, busão é só desse lado. É você que foi do outro lado. Gasolina acabando, gasolina acabando. Vamos fechar lá, Rico. Gasolina acabando, gasolina acabando. Gasolina acabando, gasolina acabando. Tá acabando mesmo? Liga Chama aí, aqui, Jô, chama aqui. vai ter que encostar pra vir outro homem. Deixa eu ir correndo, aí dá. Chegar antes. Oh, só indo em Itaparé aqui. Jorge! Vê se você não vai a corda aí, eu vou levar você. Cuidado. Eu barrei a corda! Eu barrei a corda! Cuidado, Rico. Vem, Rico. Tá bom, Jorge. Ele tava me levando! Olha a filha, Jorge! Eu ia pegar! Tá bom? Tá bom contigo? Tá bom, não, Rico? Tá bom! Ih, galera, agora tem que ficar buscando o outro. Já aconteceu 2 anos aqui, ó. Ainda bem, Jorge, os outros ajudaram, né, a trazer. Já veio e voltou o começo. Jorge, aqui é o Tito. Aqui não é ainda o nosso lugar. Só aqui tem posto. Beijo a todos. Olha, galerinha, faltou combustível, quebrou um negócio aqui. Tivemos que voltar pra garagem. É. Dá muito like e se inscreve no canal pra você ver a parte 2 aí. Beijo a todos. Fui. O canal é Henrico Nobre.